estava preso no deserto, perdido na escuridão. Jesus me encontrou no secreto e revelou ao coração. Eu te levei para o deserto, pra boa obra começar. Queria ter você mais perto e a aliança renovar. O caminho é estreito, mas você tem que confiar. Mas o meu plano é perfeito e a sua história for mudar. Perca a fé e a esperança, e nem pense em desistir. Você tem direito à herança, como ele prometi. Seja forte e corajoso, enfrente os gigantes do passado. Eu vou fazer um vaso novo, aqui o seu chamado, enfrentando as tempestades. Eu fui o seu amigo na caminhada entre os vales, o seu único amigo. Em suas guerras e batalhas, tenha a sua espada e armadura. O Espírito Santo te guiava por orações e escrituras. Jesus é o Salvador, Ele cura com perdão, e Ele é o perfeito amor, e tem a sua redenção. O Cordeiro vai te ungir sobre o peso da sua glória. O leão vai fugir, anunciando sua vitória. Eu vou te ensinando, quebrando corações, suas lágrimas enxugando, derramando minha unção. De glória em glória, o processo é assim, vai restaurar o seu altar, doa muito mais em mim. Eis aqui o meu pedido, semeia o perfeito amor, e aos que ainda estão perdidos, sejas como um pescador. Seus corações arrependidos dos seus pecados do passado, ensina-lhes o caminho para que vivam seu chamado. Ao enfrentar os gigantes, não se deixe sucumbir. Lembre-se que o seu Deus é o mesmo de Davi.